mundo é Hora de Aventura! Hora de Aventura! Vamos lá! Eu sou um Fih, cheguei pra derrotar e meu amigo Jake pra arrasar. Eu posso ser apaixonado pela princesa desculpa, mas não por a vida dela que vou lhe dar minha armadura. Vou destruir você com minha espada de sangue de demônio. Você vai ficar com tanto medo que vai te derrotar até no seu próprio sonho. O mundo distante da terra de sou melhor aventureiro, meu amigo Jake também. Vamos arrasar com você mesmo a gente sem. A gente destrói qualquer um que chega na nossa frente. Pode tentar, mas não vai conseguir com a gente. A gente já destruiu o lixo mais perigoso da terra de Ou seja, nós somos mais guerreiros dessa terra. Ninguém vem atrás da gente na luta nem na vera. Pode vir, mas no outro dia estará de repouso. Todo mundo irá te odiar, então vai desmaiar. Eu sou o Fih, cheguei para derrotar o meu amigo Jake pra arrasar. Eu posso ser apaixonado pela princesa Jujuba, mas não por a vida dela que vou lhe dar minha armadura. Vou destruir você com minha espada de sangue de demônio. Você vai ficar com tanto medo que vai ser derrotado no seu próprio sonho. O mundo distante na terra de sou o melhor aventureiro, meu amigo Jake também. Vamos arrasar com você, mesmo a gente sem. A gente destrói qualquer um que chega na nossa frente. Pode tentar, mas não vai conseguir com a gente. A gente já destruiu o lixo, o mais perigoso da terra de Ou seja, nós somos os mais destruídos dessa terra. Ninguém nem é da gente na luta nem na vera. Pode vir, no outro dia estará de repouso. Todo mundo irá te odiar, então vai desmaiar. Deixe o seu like e compartilha, porque vai alegrar a parada semanal. De 2 em 2 semanas postamos vídeos de rap e também um negócio de canal. Inscreva-se pelo rap e pela gincana. Até a próxima. Rap Mundo.